Olá pessoal, você que está acessando esse vídeo pela internet, muito obrigado por acessar. Seu carro não está pegando de manhã, você foi ligar o carro não pegou, sabe qual é o problema? Isso aqui, ó. Seu alternador não funciona, ele deixou de carregar a sua bateria, logo não funciona a farol, não funciona a buzina, não funciona nada, o carro não vai pegar enquanto que não for feita uma manutenção no seu alternador. Aí você me pergunta, eu vou mandar onde? Você vai mandar na SP, que tem os melhores profissionais, os melhores técnicos para te ajudar, para fazer um orçamento, o melhor diagnóstico, tá? Além de oferecer motoboy que vai na sua oficina, na sua concessionária, na seguradora, retira a peça e leva e traz veículo, leva e traz de cliente. Liga para a SP, a SP vai resolver o teu problema de maneira ampla, tá? E eficaz. Todos os nossos telefones aí, e-mails, contatos, liga para nós. Nós da SP te aguardamos por agora. Muito obrigado, valeu pessoal e até mais.